on the friend. Jesus. Tudo aqui um pandemónio. Não quero restaurar o convento de Cristo, caneco. Acenderam as luzes. Finalmente. Tanto fixe. What the fuck? Como é que raio? Tanto pássaro. Está lindo, lindo. Nunca vi isto em arena assim. Oh, está lindo. Tem que ouvir quando tiver com o vento aberto. Vento e tal, mas está-se bem. Aí parece um cemitério, pelo menos não parece. Ah não, não é não, esqueço. Os armazéns.
Chi tu mare. Linda. Igreja, ou capela, não sei se tem igreja, se é capela, não sei, isso não percebo. Aqui é a parte do Monchão. Acesa. Está. Mostrar a escola onde eu andei. Está ali. Sim, está ali. De onde é que se capta bem, é dali da rampa. Bora lá. Tem de pessoas, sei lá, sim, vá.
Bem bonito isso. Aqui é Tomar, é bonita a cidade de Tomar. Um sino.
Mas aqui é bem bonita. Para botar os templários ali ao fundo. As antigas fábricas também lá adiante. Aqui o hotel. Que é lindo. Parte do chão. Thank you.
Poi turisti mare. E a escola onde eu andei. Aquela escola lá ao fundo. Ali. Até ali. Então, de março. Minutos. Até mente, tem pouca bateria já. Espantado de chegar, há de chegar. Que relógio ali bem antigo.
aqui, esquece. Isto é lindo. Comboio sair, estás a gozar? Não pode. Fixe.
pra extra força. Uau, lindo. Seria aqui. O que é estes edifícios? O que seria aqui? Licença para trocar no almoço. Thank you.
Uou. ¿Dónde es? Papi, para volver al laberinto. Ahem.
que é isto aqui? Parece uma porta. What the hell? Bom, este lugar é mesmo... Uou! Impressionante! Que lindo! Lindo! Será que são para ir abaixo? Será que está aqui obras? Está aqui complicado. Uau, que fixe, isto é lindo, epá mãe, vais ter que ver isto, isto é lindo, lindo. Minutos. Crap. Thank you.
Acho que já chega. Tinha 20 minutos. Vai, stop.